Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos, com muita fé, com muita convicção, para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Meu nome é Cleri, eu moro na cidade de Cascavel, Paraná. Eu nasci dentro da Igreja Católica e um tempo depois eu conheci o Centro Espírita Kardecista. Lá eu fiquei 15 anos, fui médium. E um dia, uma certa manhã, eu estava ouvindo a rádio Colmeia de Cascavel e eu vi o padre Reginaldo Manzotti falando: você tem que voltar na Igreja Católica. E eu parei e aquilo eu senti que foi para mim. Daquele dia em diante, eu voltei à Igreja Católica, voltei a frequentar as missas e, principalmente, eu comecei a ir em retiros. De lá, de 4 anos para cá, eu tenho ido a muitos retiros. E depois também lembrei que um certo sábado eu levei a minha mãe, que já não está mais entre nós, numa palestra no Centro Espírita, e quando saímos da palestra eu perguntei para minha mãe o que ela tinha gostado. Ela falou não. Eu falei por quê? Ela falou porque aqui não é o seu lugar. O seu lugar é dentro da Igreja Católica. Então, através do padre Reginaldo Manzotti, eu voltei à Igreja Católica. E através dele, eu lembrei dessa frase da minha mãe: evangelizar é preciso. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Em um mundo tão intolerante, a devoção das Santas Chagas vem para unir. E a gente fazia a oração juntos, a oração das Santas Chagas. Abençoar, semear, propagar. Me tornei associado e assim,
foi muitas bênçãos na nossa vida. Que essa oração já trouxe muitas bênçãos pra gente. Uma corrente de oração poderosa que pode mudar o mundo. E sempre levando onde vamos as Santas Chagas. Por sinal, esse texto foi você que me deu. Pra onde vou, eu levo. Isso aqui é a presença de Jesus conosco. Só depende dos seus passos para conduzi-la. Seja o mensageiro das Santas Chagas de Jesus. A oração é poderosa. Quem não é associado, se associe, que é muito importante. Porque evangelizar é preciso. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.